Parado! As mãos atrás da cabeça! Agora! Parker! Eu sei que eu tô atrasado, é que eu tô preso no trânsito. Não! Levar meu carro mecânico porque ele fica sempre... Você tá bem? Tô. Eu tô bem. É que... eu tô muito pelado agora. O que aconteceu com seu rosto? Tá imundo. Tá, é. Tá. Ah, é. É, eu tava limpando a chaminé. Nós não temos chaminé. O quê? O quê?